galera, Davi aqui na área trazendo mais um vídeo de Fortnite pra vocês. E rapaziadinha, é o seguinte, mano, o videozinho de hoje vai ser mais um vídeo de campeonato, que eu tô ligado que vocês gostam bastante. E dessa vez aqui eu trago pra vocês como fui na primeira Cash Cup dessa temporada, beleza? Teve algumas partidas bem legais, algumas meio ruins também, né? Temos que melhorar algumas coisas ainda. Mas é isso, né? Foi da hora, né, rapaziada? Agora é treinar pras próximas e é isso, tá? Mas enfim, antes de nós ir pro vídeo, eu quero pedir, cara, pra quem for comprar alguma coisa aqui da loja, se puderem estar me apoiando no código DAVP, se não puder de verdade, eu vou ficar muito grato. E outro aviso, galera, não se esqueça de se inscrever no canal, tá? Porque eu tô postando vídeos praticamente todos os dias relacionados ao competitivo. Então não perca, meu parceiro. Já se inscreve aí que é de graça e me ajuda muito, tá? E também ative as notificações. Mas agora, bora lá pro vídeo, mano. Sim. Oxi, pode fazer quando? Não, é lá, lá embaixo. Ah, tá. Aquela outra base. Tá verdade, verdade. Ai, sabia. Tinha que ter buildado. Pior que esse cara vai ruxar, velho. Relaxa. Certeza absoluta. É, eles são ruxadores. Tão ruxando? Tão. Pode se por aí, eu vou tentar segurar um máximo. Já curei. Boa, boa. Tô no raio aqui, por enquanto. Tá, segurei. Mano, esses caras não vão querer voltar aqui, né? Ah, velho, tomei, não é possível. Tem chudão? Segura. Tenho. Consegue dropar? Oh. Tá quebrando aí? 40. Boa, né? Vou pegar um pouco de espaço aqui, velho. Essa coisa não é nossa aqui. Pupice! Sério? Pupice! Aí sim! Massamos, velho! Pô, né? Perfeito, velho. Calma, calma! E bora no outro? Agora. Ele que. Pô, mas dá pra ir. Nossa, muito loot, velho. Tá aqui! Tá aí? É outro duo! Ai, velho! Calma! Morri, não tem. Só segura! Relaxa! Não dá, tá comigo! Oh, que merda, velho. Batendo mini. Bonito. Sabe? Tá segura, Cida, velho. Segura. Tá. Olha a safe, eu preciso ir embora. Em cima. Caiu! Matei um. Volta. Ah, eu tomei 39. Matei! Um cara aqui, é, então. O pai só quer voltar. Pior que se nós não tagar eles, acho que eles vão tagar a gente, dependendo. Será? Você quer que eu tague ou não? Pode tagar. Ai. Mano, de nossa. Onde? Eu vi, foi ali da frente. Nossa, puta, tá longe, hein? Merda. Só clica, rápido. Não vai dar, vai deixar. Ai, ignorância. Mano, que coisa de horrível. É solo? Acho que não, hein? Será? É solo. Tá vindo do dele, eu acho. Dropa o medalhão. Dropei. Tá. Submítica. Calma. Ele não tá vindo. Dá pra não. Não dá. Eu acho. Fica com merda, velho. Eu não dropei esse medalhão, normal. Eu acho. Véi, pelo amor de Deus, mano. Olha onde os caras estão, véi. Ignorância, mano. Ixi. Ai, esse cara aqui, velho. Basta, gato carente. Será que eu. Não, calma, só bate o kit. Vai dar 5. Tá ligado. Tem quantas? 2. Pera. Ixi, comecei essa aqui. Pera aí. Consegue grudar em algum lugar. Peraí. Boa, perfeito. Para aí, boa. Vou ser rushado, não tem o que fazer. Que cara retardado, velho. Calma. Calma. Fecha. Peraí, tem match. Ai, GG. Vou ter que cair nessa arma aqui, velho, senão eu morro. Ah, o cara vai cair nela. Ai, que loucura. Peguei a R. Boa. 26 light. Tá, peguei chudão, passando. Quer com você? Nossa, matei um. Bonito, nossa. Tá ruxando ali nele. Tenho 12 já. Tenho tudo, velho. Cuidado só com o cara do raio, tá? Tem cara do raio. Nix. Cuidado. Tá.
Sim. Eu quero aqui, ó. Calma, eu não tenho 12. Tá. Achei 12. Tá. Editei. Amassou, Davi. Let's go. Meu Deus do céu, velho. Olha o tanto de... tem cara vindo. Aqui, ó. Perfeito, Nick. Ai, que perfeito, velho. Tá comigo? Tá com mais ou menos. Aqui dentro, ó. Tá. Boa. God. Tamo safe? Tamo. Tem saída pra cá? Tem, tem. Acho que tem. Meu Deus! Meu Deus do céu. Meta. Meta do game. Mano, meu medo é, será que tem saída? Dá pra quebrar o piso? Aqui em cima dá, aqui ó. Dá pra sair por aqui, ó. Ah, tá. Aqui também, tá bem boa. Nossa, é muito cara. Olha o mapa. Mano, só medalhão, véi. Só os mano do medalha. Meu Deus, véi. Assim! Perfeito, véi. Só voltar. Então. É que dá pra ficar aqui ainda um tempo porque não abriu. Verdade. Mas aí, ó, o que aí? Será que aqui tem mais coisa? Ah, não. Ah, não, tá perfeito aqui. É. Agora. Aqui, ó, só fazer aqui, ó. Pô, tem loot aqui. Ai, filho. Perfeito, velho. Tem mina ali. Mano, eu tô full tudo. Ai, velho, fui burro. Calma. É, acho que a gente foi burro, porque ia abrir. É, então. Mas eu não vou levar kit, vou levar kit. Ah, tu sabe, então. Aqui, ó. Boa. Bem big, véi. Perfeito. Para aqui. É solo esse moleque, se pá. É. Faz... Boa. Aí, ali em cima. Talvez madeira, por enquanto. Beleza. Eita, safe? Acho que tava, né? Ó, tem um cara aqui parado, não aberto, mano. Cuidado, cuidado. Tem cara rotando ainda. Nossa, tem muito cara rotando. Tô de olho aqui, velho, pra ver se cai alguém, né? Que loucura! Meu parceiro, que isso? Comigo! Calma, contigo? tomou tag. Tá. Pegou? Aí. Calma, dá pra voltar. Tá. Mas aqui onde nós tá? Safe? Sim. Aonde eu tô é safe. Tá. Vim safe? Tem, avisa. Tinha sobrado? Tem. Quero fazer apoio aqui, tô vindo. Aí, tá. Tá pra frente. Mas nós vamos ter que vir por aqui, ó. Verdade. Ai, foi mal. Vai. Só tão com as fotos, cuidado. Ai, tá aqui. Ai. Que loucura. Ele subiu. Nossa, cara aqui ainda. Aqui, ó. Matei. Matou. A gente tem que pegar. Aqui, ó. Vai ter que ir. Cuidado. Aqui, ó. Comigo. Calma. Consegue segurar? Eu passei. Tá, eu passei, velho. Trollei, velho. Tô muito bem. Ah, mas morri, velho. Trollei. Só vai. Vai pro safe. Mano, o que você tá rushando, velho? Mas então é isso, galerinha. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado e eu vou ficando por aqui. Tamo junto, galera. Valeu, falou e tchau. Um abraço, rapaziada. É nóis.